Olá pessoal, eu sou Mário Vasconcelos e neste vídeo vamos fazer alguns exercícios sobre diagramas lógicos. Vamos a eles. Das premissas: nenhum A é B, alguns C são B, segue é necessariamente que Vamos fazer o desenho. Nenhum A é B. Então, nós temos aqui o grupo A. Temos aqui o grupo B. E vamos desenhar o grupo C. Ele diz que alguns C são B. Então, nós temos duas configurações possíveis. Na configuração 1, o grupo C pode aparecer aqui. Vou chamar de C1. Na configuração 2, o grupo C pode contemplar também parte do grupo A. Vou chamar de C2. Agora vamos avaliar as possibilidades. Nenhum A é C? Não necessariamente, pois podemos estar falando desta intersecção entre os grupos A e C2. Então a opção A está descartada. Alguns A são C? Não necessariamente, pois agora nós podemos estar falando da configuração C1, aonde nós não temos nenhum contato entre o grupo C1 e o grupo A, ou seja, nenhum C é A. A opção B está também descartada. Alternativa C. Alguns C são A? Da mesma forma, nós podemos estar falando da configuração 1, aonde nenhum C é A. Alternativa C também descartada. Alguns C não são A? Agora sim. Nós estamos falando de uma possibilidade concreta, porque nesta intersecção entre os grupos B e as duas possibilidades do grupo C, nós temos alguns C que nunca serão A, porque elas estão dentro do grupo B. Então a opção D é a nossa opção correta. Apenas conferindo a opção E, nenhum C é A. Não necessariamente, pois poderemos estar falando dessa configuração aqui, C2, onde temos alguns C que são A. Obviamente, a alternativa E também está descartada. Diante apenas das premissas, nenhum piloto é médico, nenhum poeta é médico e todos os astronautas são pilotos, então é correto afirmar que. Bom, a primeira coisa é fazer um desenho que contemple essa situação. Então vamos desenhar aqui o conjunto dos pilotos. Vamos desenhar agora o conjunto dos médicos. Observem que eles não se tocam, porque os elementos do conjunto piloto não podem pertencer ao grupo médico. Devido à afirmativa, nenhum piloto é médico. Agora vamos desenhar o grupo dos poetas. Eu temos aqui a frase: nenhum poeta é médico. O grupo dos poetas pode aparecer aqui, separado dos dois grupos. Eu vou chamar essa configuração de configuração 1. E o grupo dos poetas pode aparecer também, contemplando parte do grupo dos pilotos. Eu vou chamar de configuração 2. E ainda temos a última frase: Todos os astronautas são pilotos. Então, o grupo dos astronautas necessariamente tem que ficar dentro do grupo pilotos. Ele pode aparecer aqui, ou ele pode aparecer aqui, fora do grupo poetas. E agora vamos avaliar as alternativas. Algum poeta é astronauta e algum piloto é médico? Bom, aqui trata-se de uma proposição composta conjuntiva. Então ambos têm que ser verdadeiro para que a proposição inteira seja verdade. A primeira frase, algum poeta é astronauta, ela não se cumpre necessariamente, pois o grupo dos astronautas pode estar aqui, ó, fora do grupo dos poetas. Então, já que ela não é necessariamente verdade, a alternativa A está descartada. Alternativa B. Algum astronauta é médico? Impossível, pois o grupo dos astronautas está dentro do grupo dos pilotos. E o grupo dos pilotos não se comunica com o grupo dos médicos. Então a alternativa B também está descartada. Todo poeta é astronauta? Não necessariamente, pois os astronautas podem estar fora ou dentro do grupo poetas. Então a alternativa C também está fora. Alternativa D: nenhum astronauta é médico? Agora sim, chegamos na nossa alternativa correta, porque. Se o grupo dos astronautas está dentro do grupo pilotos e o grupo pilotos não se comunica com o grupo médicos, então nenhum astronauta é médico é verdadeiro. A resposta da questão alternativa é D. E a última: algum poeta não é astronauta? Não necessariamente, pois é, podemos estar falando desse grupo aqui, de astronautas que se encontram dentro do, do grupo. Poetas. A alternativa aí também está fora. Esse é mais um tipo de problema que resolvemos através do diagrama de Venn. Então vamos a ele. Numa pesquisa, verificou-se que das pessoas consultadas, 100 se informavam pelo site A, 150 por meio do site B, 20 buscavam se informar por meio dos dois sites, A e B. E 110 não se informavam por nenhum desses sites. Desse modo, é correto afirmar que o número de pessoas consultadas nessa pesquisa foi de... Então, vejamos. Nós temos o site A, temos o site B e temos aquelas pessoas que não consultam nenhum dos dois sites. Então, o desenho é mais ou menos esse. Site A, site B e aqui fora nós vamos colocar uma região das pessoas que não consultam nenhum dos dois sites. Vamos representar em vermelho. E agora nós vamos distribuindo as quantidades. Então vejam bem, se 20 buscam se informar por meio dos dois sites A e B, essa quantidade, 20, ela deve ser colocada exatamente aqui na intersecção entre os dois conjuntos A e B. Se 100 pessoas se informam pelo site A, vou colocar aqui 100 pessoas, então de um total de 100, 20 consultam os dois sites. Quanto que sobra de exclusivamente site A? Sobram 80. 150 se informam por meio do site B. De 150, tirando 20 que se informam com os dois sites, sobram 130 que consultam exclusivamente o site B. E 110 não se informam com nenhum desses sites. Então esse, esse número, 110, ele fica aqui fora. A pergunta é... Né, é correto afirmar que o número de pessoas consultadas foi quanto? Foi exatamente a soma dessas quantidades aqui. Então nós temos 80 mais 20, 100, mais 130, 230, mais 110, 340. A alternativa C é a correta para o nosso problema. Carlos é o único atleta que tem patrocínio de três empresas A, B e C. Em se tratando de atletas que recebem patrocínio de apenas duas dessas empresas, temos Leandro e Hamilton das empresas A e B, Marta e Silas das empresas A e C e Amanda, Renata e Sérgio das empresas B e C. Se esses atletas fazem parte de um grupo contendo ao todo 18 atletas que recebem patrocínio de empresas A, B ou C, e cada empresa tem pelo menos um atleta recebendo patrocínio somente dela, então é correto afirmar que os números mínimo e máximo de atletas que a empresa B pode patrocinar são respectivamente. Vejamos, esse aqui é mais um problema similar ao anterior, onde vamos fazer a distribuição no desenho dos conjuntos. E para esse caso que nós temos três conjuntos, empresas A, B e C, o desenho mais indicado é este, preste atenção. Vocês têm os grupos A, B e C. E agora nós vamos fazer a distribuição dos atletas. Então vejam bem: Carlos é o único atleta que tem patrocínio de três empresas. Em se tratando de atletas que recebem patrocínio de apenas duas dessas empresas, temos Leandro e Hamilton das empresas A e B. Então na região entre as empresas A e B, eu vou colocar Leandro e Hamilton. Marta e Silas, das empresas A e C. Ficou pequenininho aqui, eu vou colocar só as iniciais deles, tá? Marta e Silas. E Amanda, Renata e Sérgio, das empresas B e C. Então, Amanda, Renata e Sérgio, das empresas B e C. Então, esses atletas fazem parte de um grupo contendo 18 ao, ao todo. Cada empresa tem pelo menos um atleta recebendo patrocínio somente dela. Então aqui nós temos um atleta X, um atleta Y e um atleta Z que não vai nos interessar muito. A pergunta é: qual é o número mínimo e máximo de atletas que a empresa B pode patrocinar? Vejam bem, se nós temos 18 no total, vamos contar: é, quantos nós já registramos aqui até agora? Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então faltam 7. Tá? Se os outros os 7 atletas forem distribuídos nas empresas A e C e a empresa B ficar com apenas um, então o número mínimo de atletas que ela pode ter é o total do conjunto B. Vamos, vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Temos uma opção aqui, ó, na letra E, que já apresenta o 7. Se os outros 7 atletas que nós mencionamos forem todos da empresa B, vamos dizer que os 7 estejam aqui, seriam os 7 da empresa B que nós contamos inicialmente, mais 7, 14. Então, o número mínimo e máximo que a empresa B pode patrocinar é a alternativa E: 7 mínimo e 14 o máximo. É isso pessoal, espero que tenham aproveitado esse conteúdo e nos vemos no próximo vídeo. Até lá!